trabalho. Tu que tá fazendo isso aí é a Sabesp. Manda a Sabesp fazer. Você não é gaúcho? É! Você não é gaúcho, que tá com Ares? Manda a Sabesp fazer. Você não tá vendo isso, não? Manda a Sabesp fazer. Você não é gaúcho? É! Ô, Ares, quem fez esse buraco foi a Sabesp. Manda a Sabesp me arrumar. Você que tem que arrumar. É a Sabesp.